Exercício número 7. Esse exercício a gente vai executar com a sílaba lá, ok? Lá. Vamos lá. Vamos lá. É isso aí, gente. Muito obrigado pela companhia de vocês nessa aula. Foi muito legal. Agora tá contigo aí, tá? Então, todos esses exercícios que eu passei agora para você, você pode executar diariamente, ok? E pode repeti-los também, se você quiser. Não precisa fazer uma vez só, não. Pode fazer duas, três, cada um desses exercícios, tá? Eu sempre digo que o ideal para estudar canto é, no mínimo, meia hora. A 1 hora por dia, né, para você adquirir um resultado legal, né? Se você fizer isso, você vai perceber que em 2, 3 meses você já vê uma mudança muito interessante e 1 ano depois você vai estar cantando muito melhor, dominando muito mais a música, tá? Principalmente se você tiver treinamento diário. É muito difícil. Hoje a gente vive numa correria muito grande. Esse tempo que nós estamos é um tempo de muita informação. É celular, é computador, é o próprio círculo social aumentou muito porque em função de WhatsApp, Facebook e tal, tem sempre um monte de coisa para fazer, né? Tem gente também que gosta de cantar, sempre tá ligado a eventos, a igrejas, né? E bandas e etc. Então o cara tá sempre movimentando. E que hora que ele vai estudar? O cara trabalha, o cara tem os compromissos à noite, às vezes trabalha e estuda. Que hora que ele vai estudar? Olha, sinceramente, não é fácil pensar nisso. Mas você coloca na sua agenda lá um tempinho, que seja meia hora por dia. Se você quiser alcançar um resultado, ele vai chegar, mas você precisa estudar. Eu não vou estudar por você. Quem tem que estudar é você mesmo. Então pega esses exercícios e repita-os todos os dias e você vai ver um resultado legal. Beleza? Muito obrigado, tudo de bom para vocês. Até a próxima.